Proposta importante, então, como a gente disse no início do jornal, no ano passado o governo entregou um esqueleto da reforma tributária. Agora vamos para o ponto a ponto. A gente preparou aqui uma explicação rápida. Se você estiver aqui com a gente, você vai sair daqui sabendo o ponto a ponto da reforma tributária. Primeira coisa, existe um imposto único que se chama IVA Imposto sobre Valor Agregado. Esse imposto único terá valor de 26,5%. Havia uma expectativa de até 27,5%, mas agora o governo federal colocou esse valor de 26,5% para todos os serviços, com exceções que a gente vai trazer já já. Murilo, é um valor alto ou um valor baixo? Olha só, comparado com os outros países, até países de primeiro mundo, com outros países que têm o IVA, é um valor alto, viu? Um valor considerado alto. Há alguns países ali, algumas nações desenvolvidas, chegam a cerca de 17%, outros países, menos que isso, mas é considerado sim um valor alto. O que o governo diz é que haverá simplificação. Né? Não necessariamente a redução nesse primeiro momento, mas a simplificação. Na próxima tela, então, a gente traz os cinco principais pontos para que você entenda essa regulamentação: cashback, uma alíquota reduzida para 18 profissões, 18 áreas, uma cesta básica com imposto zero para 18 produtos, o imposto do pecado, que já já eu explico o que é isso, e a educação será beneficiada com a redução de alíquotas. Na próxima tela, a gente detalha o que, que seria o cashback. O que, que é o cashback, pessoal? Até 50% do que pessoas de baixa renda pagarem com conta de luz, conta de água, gás, até 50% será devolvido para eles. E até 100% na aquisição do gás de botijão para essas uhum. famílias de baixa renda. Então 50% devolvido da cobrança de imposto na conta de luz, na conta de água, famílias de baixa renda terão então esse cashback, esse retorno. Na outra tela, a gente traz aqui um ponto importante também. Ah, vamos só passar aqui: que é a alíquota reduzida para 18 áreas, ou seja, algumas profissões terão essa alíquota reduzida na hora de. Da cobrança de impostos. Por exemplo, advogados, é, trabalhadores da saúde. São 18 profissões. Lá no SBT News a gente traz esse detalhamento no nosso site. Mas são 18 profissões que terão redução em 30% das alíquotas que são cobradas sobre a prestação de serviço. Lembra que eu falei que 26,5% será aquela alíquota total? Nesses serviços, a alíquota será de 18,5%. Redução então de 30%. Na próxima tela, a gente traz outro ponto importantíssimo da reforma tributária, que é a cesta básica. O governo, então, listou 18 produtos da cesta básica nacional que terão imposto zero, ou seja, esses, esses uh, alimentos como arroz, manteiga, margarina, feijões, coco, café, todos esses terão um imposto zerado. Então o governo sentou ali, decidiu quais seriam esses alimentos e promete então zerar o, o imposto desses 18 produtos na cesta básica. Agora o imposto do pecado. O que, que significa o imposto do pecado? O governo definiu alguns pontos, algumas áreas que podem ser maléficas para a saúde. Na nossa próxima tela a gente vai trazer aqui. Como por exemplo, bebidas alcoólicas, produtos para fumo. Tudo isso terá uma tributação maior. Mas nesse ponto também entraram veículos, embarcações, aeronaves. E bens minerais extraídos. Todos esses produtos terão uma tributação maior do que o esperado. E na nossa última tela, a gente traz aqui também a educação, que será um setor beneficiado. Então, nove categorias de serviço da educação terão direito a uma alíquota reduzida na reforma tributária. Cursos de educação tradicional, curso infantil, fundamental e médio terão então essa alíquota reduzida. A gente faz aqui então um apanhado da reforma tributária, os cinco principais temas, né, que foram trazidos por essa regulamentação ah, indicada pelo ministro da Fazenda Fernando Haddad. A gente então Traz é, esses pontos porque é realmente um tema bastante complicado, né, pessoal? Mas é um tema que vai fazer a diferença na vida dos brasileiros, que vai trazer essa simplificação. Pelo menos é o que o governo promete, com críticas né, da oposição de que isso pode aumentar a carga tributária, pelo menos em algumas áreas. Yasmin, pelo menos no sentido da economia, os deputados recebem bem né, as propostas enviadas pelo governo a Lula, principalmente na reforma tributária. Você acredita que essa regulamentação consegue passar nesse ano? Eu acho que depende da força e da vontade dos presidentes das duas casas, o presidente da Câmara, Arthur Lira e o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, e os dois já estão sinalizando ali boa vontade para a aprovação dessa proposta já até o meio do ano, Por quê? porque porque o ritmo vai ser mais acelerado até o meio do ano por conta das eleições municipais. E aí, ah, a gente sempre fala isso e aí vamos lembrar. Tá, mas eles são deputados federais. Por que, que eles estão preocupados com as eleições? Alguns vão concorrer nas eleições municipais, outros têm apadrinhados políticos. Então, eles acompanham as bases de perto. Dentro do Congresso Nacional, Câmara e Senado... Fazendo parte daquele processo legislativo, precisa escolher agora, mais uma vez, relatores aquela pessoa que vai pegar o texto, pôr debaixo do braço, vai falar assim: ó, oh, a gente vai fazer assim, vai fazer assado, vamos mudar essa parte aqui do texto do, do da que veio da, do Executivo Federal, o texto encaminhado pelo Ministro da Fazenda, que a gente acha que assim vai ser melhor, eles podem fazer isso. E quem comanda essas mudanças é o relator. E aí temos um ponto chave. O presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, defende que o relator dessas regulamentações da reforma tributária seja o senador Eduardo Braga. Por quê? Porque o senador Eduardo Braga foi o relator do corpo da reforma tributária lá atrás, dentro do Senado Federal. Então ele defende isso. Já o presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira. Que, a gente, que havia uma, uma quando o Pacheco disse olha eu acho que o mesmo relator seria bom porque já conhece o texto e tudo mais aí todo mundo ficou na expectativa do Lira falar a mesma coisa então vamos manter o relator vai ser Agnaldo Ribeiro deputado Agnaldo Ribeiro Lira falou não não sei a gente não sabe mudou o texto é outra coisa agora é regulamentação então não tem nada garantido que vá ser o relator o mesmo que foi o da reforma tributária, o do, do, da base da reforma tributária. Então, Lira já é meio assim: ah, conheceu o texto, todo mundo passa a conhecer aqui dentro. Então, ele não garantiu. E isso também, na, na nuance ali, mostra a postura muito diferente do presidente da Câmara e do presidente do Senado. Mas ainda assim. Texto chega ao Congresso Nacional, através do o próprio ministro da Fazenda Fernando Haddad, a gente viu nas imagens. Ele foi pessoalmente ontem, depois que ele teve uma reunião, passou o dia em reuniões, foi, fez uma última reunião com o presidente Lula. Voltou para o Ministério da Fazenda e, do Ministério da Fazenda, pegou o texto e foi para o Congresso Nacional, apresentou ali em mãos para os parlamentares e aguarda essa regulamentação rápida. E, pelo menos a princípio, os parlamentares estão sinalizando que esse é um processo que vai correr um pouquinho mais rápido.